Aqui eu tô mais meu neto aqui, Francisco Daniel. A gente tá aqui fazendo um vídeo aqui na BR aqui. Vou colocar no meu canal no YouTube, mostrando o que o Nordeste tem de beleza. Muitas serras bonitas, muitas paisagens bonitas. Tô mais meu neto aqui, Francisco Daniel. A gente tá fazendo um vídeo aqui para me colocar no meu canal no YouTube. É só galerinha boa de todo o Brasil acessar o meu canal no YouTube, pesquisar De Encontro com a Natureza, que vocês vão ter acesso a todos os meus vídeos. Deixa seu joinha, se inscreve e ativa o sino para receber as notificações, ok? Mostrando mais aqui um pouco da natureza aqui do Rio Grande do Norte aqui. Olha aí que beleza. Olha que beleza de morro. As belezas de morro, ó. Eu tô aqui mais meu neto, ó. Meu neto mais velho, Francisco Daniel, né? E a gente tá fazendo esse vídeo pra eu colocar no meu canal no YouTube. Coloca o boné na cabeça. Colocar no meu canal no YouTube. É só vocês acessar De Encontro à Natureza, você vai ter acesso a todos os meus vídeos. Deixa o joinha, se inscreve e ativa o sino, ok? Valeu, minha galera boa. Um abração. Boa quinta-feira para todos.